Prepariamo sul nome dele também, ó. Prepariamo sul nome dele. Olha o encaminhamento, ó. Fechado? O melhor ator ou atriz vai levar um brinde. Eu tô jogando no fundão, no meio. E na equipe também, tô de olho, tá? DJ Doido, olha o encaminhamento, tá começando ali, vai! Carolina, Carolina, eu quero ver você fazer igual você fez, abrindo o portão assim, ó. Fechado? Olha em câmera lenta, só para Carolina. Segura o seu, entendeu? O que é isso, Carolina? Tá com fome?